Hoje, os moradores da comunidade de Narandiba pedem socorro. Queremos solução. E aqui na comunidade, estamos cansados de sofrer e queremos saber do governo do estado aonde serão lançados os dejetos da clínica hospitalar. Aê, governador, o que você quer aqui com a gente, ó? Jogar seu esgoto da policlínica aqui embaixo. E esse aqui embaixo que se descaso aí, ó. Ó, como é que a gente vive aqui, ó. Ó. Portal da Realidade, o povo de Narandiba, há mais de 30 anos, reivindica saneamento básico para este lugar tão sofrido, porque o esgoto aqui é céu aberto e quando chove, a água invade as residências, invade todas as casas. Há mais de 30 anos nós reivindicamos aos órgãos competentes e até então não viabilizaram uma condição para a dignidade deste povo tão sofrido de Narandiba. E assim, meus senhores, agora nós vamos fazer uma indagação. Onde será lançado os dejetos da policlínica, os dejetos hospitalares, onde serão lançados? Será que é neste esgoto a céu aberto que já causa tantos danos aos moradores de Narandiba? Eis a pergunta aos órgãos competentes. O saneamento básico é um direito da população, entendeu? Obras foram feitas ali na comunidade, policlínica, reforma de rua, asfalto, iluminação, mas o saneamento básico, que é o mais importante, está sendo jogado para frente. Nunca se resolve isso. E a comunidade hoje já não aguenta mais. Esse manifesto aqui é um manifesto porque a gente já conversou diversas vezes com a governo e ele não busca uma solução, não tem diálogo com o governo. E hoje a gente está aqui oferecendo e pedindo apoio da cidade de Salvador. Peço desculpa, mas tem que ser realizado isso para poder o governo acordar e saber que o povo dele, que elegeu você que está aí na cadeira, você secretário de saúde que está sentado aí, foi eleito pelo povo. Você tem que dialogar, ser mais flexível com o povo, entendeu? Se você não tem condições, manda outra pessoa conversar, mas esse problema tem que ser resolvido. Não dá mais para aceitar essa situação. Queremos saber, nosso governador Rui Costa, aonde serão lançados os dejetos da policlínica? Será lançados na Rua Santa Mônica ou aonde? Queremos saber. E a comunidade está cansada de sofrer. E com os dejetos indo para lá, os moradores têm medo de morrer.